tua avó não te dizia, ao filho, quando fores ao mar, açoa-te. Eu ouvi isto a vida toda. Mas quem nos pode falar disto, sabes quem é? Quem é? Alexandra Vasconcelos, que é farmacêutica. Um forte aplauso para ela. Olá, que gira! Que giraça! Olha para isto! Olá. Eu já assisti ao... Ai, eu não. Já tive o prazer de estar aqui consigo. Eu não conhecia a Alexandra, mas muito gira. Oh, Alexandra, então conta-nos lá dos benefícios da água do mar, para além deste que nós todos conhecemos, que é óbvio desinfetar o nariz e a gargantinha, não é? Que é muito bom. Exatamente. Oh, Rita, a água do mar tem imensos benefícios. Se nós pensarmos que a vida nasceu no mar, não é? Claro. E que nós, os seres vivos, temos a nossa composição, cerca de 70% a 80% é água. E mais, os nossos fluidos, por exemplo, todas as nossas células estão mergulhadas num líquido que se chama líquido intersticial. E a composição desse líquido é muito semelhante à água do mar. Que giro! Não é? Uma outra coisa, o nosso plasma do nosso sangue, toda a gente sabe o que é o plasma, é um soro, e a composição do plasma também é semelhante à água do mar. Portanto, a partir daqui... Há uma enorme compatibilidade. Há uma enorme compatibilidade. Todos os minerais que estão dissolvidos, que são 80 ou mais elementos diferentes dissolvidos na água do mar, nós precisamos deles. E muitas vezes temos em déficit. E, portanto, obviamente que se a pessoa tomar um banho de água salgada, há alguma absorção a nível dérmico e, portanto, tem inúmeros benefícios. Então vamos tentar perceber... Começando pela pele. Pela faz pele. Bem à pele? Faz mal? Começando pela pele, faz muito bem à pele. A água do mar é muito rica em zinco, em silício, em magnésio, tudo isso são minerais muito importantes para a pele, para a restabilização, para a regeneração solar. E para a hidratação, não é? Claro. Portanto, muito importante. Depois, a água do mar ajuda também, desinfeta, juntamente com o sol, é desinfetante e é antisséptico. E nós vemos isso, as pessoas que têm acne, quando vão na altura ficam da praia, ficam muito melhor. As pessoas que têm psoríase também ficam melhor. Claro. Portanto, há algumas doenças dermatológicas, eczemas, etc., que melhora substancialmente com os banhos. Com a água do mar e o sol, não é? Aliás, há tratamentos, a talassoterapia não é mais do que tratamentos com a água do mar. Também é ótimo. Pessoas extremamente alérgicas, como eu, que passei um inverno terrível de alergias, o mar também ajuda. O mar também ajuda, é aquilo que a Rita estava a falar, as inalações com água salgada, e inclusivamente existem sprays, como nós sabemos, à venda nas farmácias e noutras lojas de saúde, com a água do mar. Isto porquê? Porque essa água é concentrada em minerais e existe uma osmose, uma solução muito concentrada para pouco concentrada. O que vai acontecer é que a água do mar vai hidratar, como se fosse fornecer água aos nossa mucosidade e, portanto, vai fluidificar todas as mucosidades, vai fazer com que haja uma libertação mais fácil, não é? Que limpa, no fundo... Eu saio daqui, vou já mergulhar a cabeça na primeira praia que acontecer tal. Um mergulho é uma coisa fantástica. Outra coisa para nós mulheres que faz muito bem é aqui para a firmeza das pernocas, rabiosca, etc., não é? Além do exercício físico, claro, não é? Que nós fazemos entre a areia e os banhos e o nadar e, portanto, toda a parte muscular. Existe depois a massagem e faz alinhamentos, as ondas do mar baterem nas pernas. Na água fria, não é? Na água fria há uma vasoconstrição, há um aumento de oxigenação dos tecidos e, portanto, tudo isto melhora a circulação sanguínea e, ao melhorar a circulação sanguínea, portanto, as pernas beneficiam muito disso em termos de inflamação, de edemas, pessoas com as pernas inchadas, os mergulhos e os banhos de mar ajuda muito. E é verdade, desculpa, é verdade também retarda algumas doenças reumáticas, não é? Em relação às doenças reumáticas, há vários aspectos, além dos próprios banhos e disto que acabámos de falar agora, existe também o cálcio, o magnésio, todos os oligoelementos que estão na água e que acabam por absorver e beneficia a parte dos minerais que nós precisamos para evitar a degeneração e para melhorar a sintomatologia de todas as doenças articulares. Além de que nos melhora também um bocadinho o nosso pH e, portanto, ajuda na desmineralização dos ossos e dos músculos e dos ligamentos. E também faz muito bem. É uma bem. Das indicações da talassoterapia precisamente para isso. Também faz muito bem à nossa parte emocional, que não deixa de ser menos importante. Eu sempre ouvi, por exemplo, às vezes os meus filhos, aquela idade das birras, eu dizia à pediatra, ai, estão com umas birras, está a precisar, eles estão a precisar é de praia. Porque, na verdade, os nossos filhos, eu pelo menos sinto isso, não sei se lá em casa também sentem, depois de um dia de praia, eles até dormem de outra maneira, aquilo ferram a dormir,
Porque a praia cansa, mas é um cansaço bom. É um cansaço saudável e depois tem também o sol, porque muito parte negativa do sol, que todos nós sabemos. Claro, tem que ser sempre complicado. Eu acho que é complicado, mas existe o sol, faz muita falta. Muita. Não é? Muita falta. Vitamina D, pessoas, e eu vejo isso na consulta e na clínica, as pessoas, há um déficit enorme de vitamina D, cerca de 80% das pessoas têm déficit de vitamina D. Quando nós começamos a repor os níveis de vitamina D e os níveis de minerais e de oligoelementos, na clínica fazemos esse teste. Aliás, existe uma dos fatores que eu procuro no envelhecimento é precisamente a questão da composição dos minerais. E, portanto, vamos, quando nós conseguimos reequilibrar a concentração dos minerais, a vitamina D, isso tudo conseguimos da praia, ajuda-nos o mar e o sol, obviamente as pessoas se sentem muito melhor. É por isso que as pessoas são mais felizes no verão? É o sol, a felicidade é o sol que estimula algumas hormonas, nomeadamente a serotonina, que é aquela hormona da boa disposição, não é? E, portanto, nós apanhamos mais, temos mais luz do dia e fica tudo muito mais bem disposto no verão. Por isso é porque estamos de férias, é porque depois a praia vem um peixinho grelhado e depois um drinquinho. Oh, que maravilha que foi, olha, vou-me embora, vou de férias. É muito químico, é muito químico, é a produção dos neurotransmissores que regulam, que acertam. É como nós, por exemplo, fazemos exercício na rua, não é? A pessoa, quando faz exercício na rua, tem um duplo efeito. É. Tem as endorfinas cerebrais que nos fazem com que fiquemos bem dispostas pela própria do exercício, mas juntamente temos também a luz do sol. Isto é muito importante, estimula. O sol. O sol é às vezes faz muita pressão, as pessoas saem logo de casa e põem logo os óculos escuros. No outro dia ensinaram-me que não se deve fazer isso. Por mais que nos custe. Não. Nós devemos receber o que o sol tem para nos dar, porque exatamente. Isso vai logo fazer com que Rita, e há outra coisa que as pessoas fazem, eu acho que às vezes é tudo um bocadinho, as pessoas assustam-se, há muito fundamentalismo em algumas coisas. Óbvio que o sol faz mal, faz, cria stress oxidativo, faz câncer de pele, os raios ultravioletas, especialmente os ultravioletas B, os A e os B, mas especialmente os A são raios negativos e nocivos. Claro. No entanto, nós precisamos todos de apanhar cerca de 20 minutos por dia de sol, claro, sem ecrã, porque senão não há absorção, claro, e não há produção de vitamina D. Claro, e a vitamina D é uma vitamina que tem uma influência brutal em imensas coisas, não só no nosso estado de espírito, não só na parte da imunidade. A vitamina D é um microimunomodulador, portanto modela o nosso sistema imunitário, e o que é facto é que existe um déficit enorme de vitamina D. Além da parte da vitamina D do crescimento das crianças e dos ossos, não é? Que claro, sabemos do reptilismo. Foi muito importante esta conversa, muito obrigada, foi muito esclarecedora. Eu bem gostei muito, muito obrigada. Agradecemos imenso a sua presença. Obrigada.